Bem-vindos a Paris. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Três, dois, um. Lutem. A honra é tudo que me resta. Você não pode se esconder. Uma prova da minha habilidade. Escaneando. Beleza, não é tudo. Contemple a chama da minha alma. Os números não estão à sua mão. Você não pode. Desta vez, estarei mais afiado. A marca do dragão. Eu encontrarei todos. Minhas flechas jamais erram. Você não pode se esconder. Ainda não chegou a minha hora. Escaneando. Você não pode. Eu encontrarei todos. Deixe o dragão consumi-lo! Com a disciplina, vem o foco. Você não pode se esconder. Precisão infalível. Escaneando. Beleza, não é tudo. A flecha retorna à aljava. A marca do dragão. As forças deles superam as nossas. Sempre suspeitei ser meu maior obstáculo. Não posso desistir ainda. Escaneando. Matar não me dá prazer. Uma vez mais, eu avanço. Você não pode se esconder. 15 abates restantes. A marca do dragão. 10. A
flecha retorna à aljava. Deixa o dragão consumir! Fui restaurado! A marca do dragão! Ainda há muito o que fazer. Partida concluída.